dizia. Nada do que foi será, tá? Quantas e quantas vezes a gente se pega cantando músicas de Lulu Santos? Quantas músicas foram fundamentais para você na sua vida? A voz humana fala a alma do outro humano. Eu sou parte da primeira geração que se voltou contra os preceitos da geração anterior. Porque eu acho que uma juventude na maturidade você conquista. Você mentira. De frente com Gabi. Hoje após o programa Silvio Santos. Hoje. Nada do que foi será, tá? Quantas e quantas vezes a gente se pega cantando músicas de Lulu Santos? Quem eram seus ídolos? De frente com Gabi. Hoje após o programa Silvio Santos.